Aqui por cima do molho da carne, eu coloquei esse molho aqui, que é o molho Alfredo. Ó. Eu vou cobrir aqui, depois vou jogar queijo por cima. Pera aí, deixa eu cobrir tudinho aqui. Espalhar bem espalhadinho. E é esse molho aqui, gente, ó. Molho Alfredo, que já vem pronto. É só você esquentar e misturar, né, no seu macarrão. Ou fazer alguma receita. Mas ele já vem pronto já, é só esquentar. Aí coloquei aqui. Pronto. Agora vamos colocar mais queijo. E eu gosto de colocar um pouquinho de orégano. Gente, esse pote, esse vidro aqui, é ridículo que ele não vem com negocinho, não, ó. Olha que perigo. É um perigo você colocar muito de uma vez. Quero só dar uma salpicada assim pra dar um aquele gostinho que eu amo orégano. Ui, ó. Gente, um perigo esse vidro, viu? Que raiva! Ó, como é que pode? Ai, ai. Prontinho, já está no forno. Depois eu mostro pra vocês. Sobre o tapete que eu comprei e coloquei aqui no fundo do forno. Gente, ele é maravilhoso, tá? Eu já usei esse forno já algumas vezes. E realmente ele é super resistente, ó. Tá vendo? Continua intacto, graças a Deus. E tá aí, gente, ó. Deixa eu colocar mais pro meio. Prontinho. Meu Deus, minha lasanha quase queimou! Nossa Senhora, deixa eu abaixar o fogo aí, Tá vendo? porque. Se não é eu pra Ai, vender ai, trabalho, cozinhar, olhar sua ai. lasanha, Ah, falar com o trem! botão. Ai, gente, eu acho que. Mas é só por cima, ó. Eu acho que o creme mesmo, ó. Não. Deixa os meninos terminar de tomar banho pra gente comer. Mas quatro. Não, deixa aqui pra ficar quentinho. Deixa aqui ficar quentinho. Já desliguei já. Ó, Dá Zé. tchau pro botão. Tchau, botão. Tchau, com Deus. Fez só um? Quê, filho? Só um. Uai, filho, você queria mais? Os meninos nem comeu, já tá querendo, pensando que deveria ter mais, gente. Mãe, cadê o outro? Outro quê, filho? Outro lasanha. Não, não tem não, meu filho, só essa. Mas. Ô, gente, não dou conta, não. Eu acho que vai comer igual esse aqui. Esse. Deixem um de ser zoião, vocês dois. Mãe, tem que ter regra. Qual é Não as pode regras? levar pra escola e não pode comer de manhã. Que eu vou levar pra escola? Ele tá brincando, filho. Claro que você pode levar. Não. Ah. Quem manda nessa casa? Eu. Sonhou, né? Quem paga as contas? Eu. Ah, ah. Quem dera. Meu sonho. Gosto de cortar assim, ó. Deixar os pedaços pré. Pronto. Gente, olha o que sobrou da lasanha. Meu pai amado! O povo dessa casa tava com fome mesmo, viu? Ó, quatro pedacinhos. Bem, só vou para almoçar amanhã. Leia em voz alta. Leia em voz alta, vamos ver se o português como é que tá. Estamos planejando ter o terceiro bebê. E se for menino, será Joshua por causa dele. Filho, se ela tiver um menino, ela vai colocar Josh por causa de você. Que legal. Aqui, Vocês esses nasceram três. aí ou no Brasil?
aqui, Flórida. Aqui na Flórida não, filho. Uai, foi o Zé? O Josh e Felipe nasceu aqui. Uai, eu, hein? Só o Nick que nasceu em Massachusetts. Nick é massachusettenhos. Josh e Felipe é floridianos. É assim, fala, Josh. Floridian. Ó, eu nasci em Minas Gerais, eu sou mineira. Você nasceu na Flórida, você é o quê? Floridian. E o Nick? Bostonian. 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 É, ué. Massachutenho. Massachuchenho. Vai, Lipe, responde. Amor de verdade. Lipe, você já está com vontade de dirigir também? Sim. Sim! Uhum. Ai, meu Deus, falta 2 aninhos só. Né? Uhum. Daqui 2 aninhos só. Ele vai estar dirigindo, gente. Ele tá com 13. Esse ano ele faz 14, ano que vem ele faz 15. Aí o ano que vem ele já pode tirar carteira também e aprender a dirigir com a mamãe. Só 2 anos. A mamãe vai ensinar a dirigir. Ó, oh, essa é pra vocês dois. Quarto sozinho. Oh, que gracinha. E você, Josh? A piscina. Não, meu quarto sozinho. Ai, gente, o quarto ganhou, ó. Era o sonho deles, ter um quarto sozinho. Vocês estão com saudade de dormir juntos, não? Não. Ah, duvido. Duvido que vocês não têm saudade de dormir juntinho. Essa é pra você, Josh. Não. Você ficava no começo? Só um pouco. Agora não fica mais? Você acha que você vai ficar nervoso, Lipe, quando você começar a dirigir? Gosto assim, confiantes. Lipe, essa é pra você. Olha, filho, gostei da ideia, hein? Leia. Seu português é bom, leia. Lipe, você podia dar aulas de inglês online, não cobrando muito caro. Lipe, a ideia é boa, filho. Vamos. Você lembra, o Josh, antigamente, ele fez uns vídeos dando aula de inglês, gente. Faz, Lipe, vamos fazer? Poxa, aí não quer não. Ela falou que você podia até cobrar e vai ganhar um dinheirinho, ó. Só não cobrar muito caro. Ela falou, ó, não cobrando muito caro. O que você acha? Ai, gente, não quer não, ué. Nem ganhar dinheiro não quer. Dou conta não, ué. Josh e Lipe, qual a comida favorita de vocês? Estrogonofe. Estrogonofe? Feijoada. Achei que era lasanha. Vocês gostavam mais? Lasanha italiana. Ah, lasanha italiana, gente. Então por isso que ele gosta de feijoada. E Felipe, estrogonofe. Lipe, leia, ó, pra vocês dois. Achei que quando começarem a namorar, sua mãe vai com ciúmes. Você acha que a mamãe vai ser ciumenta quando vocês arrumarem a namoradinha? Não. Vai. Não vou, não. Não vou, você não. Você falou que você quer que nós fiquemos com você. Eu quero, mas eu não vou ter ciúme, não. Se ela for boa pra vocês, a mamãe vai... Não vou ter ciúme, eu vou ficar muito feliz se ela fazer vocês felizes, entendeu? Se for uma menina boa, né? Se vocês estiverem felizes, a mamãe tá feliz. Só não pode fazer vocês sofrer. Se fazer vocês sofrer, aí o bicho pega. Sua mãe sempre falou isso, tá? Que ela quer ser. Mas a mamãe não vai ser ciumenta, não. Nora dela. Eu vou ser a melhor sogra do mundo. Não, você não tá. Gente, eu não vou ser ciumento. O negócio é o seguinte. Eu vou tratar minha nora, minhas noras, muito, muito bem. Porque eu quero que ela se sinta bem com a gente. E que não afaste os meus filhos de mim, né?
Entenderam? Então o Josh acha que é ciúme. Não é. Eu vou tratar elas muito bem, como se fossem minhas filhas, porque eu quero que elas se sintam bem, se sintam acolhidas, se sintam amadas, se sintam parte da família. Então eu sinto que eu vou ganhar uma filha ao invés de perder um filho. E eu vou ser uma ótima sogra. Em nome de Jesus, eu vou ser a melhor sogra para minhas noras, mas elas têm que ser boas também, né? Elas têm que ser boas para meus filhos, porque se for ruim para eles, aí eu vou ser ruim. Agora, se fizer meus filhos felizes, aí eu vou ser a melhor sogra do mundo, de verdade. Tá, Lipe? Mãe vai ser a melhor sogra. Tá bom? Combinado? Ai, meu Deus, olha essa pergunta. Quem é mais bravo com vocês? A mãe? Quem? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Quem é mais bravo, a mãe ou o pai? Que isso, menino? Eu sou mais brava, Josh? Uhum. Sério, filho? O que você acha? Sério. E você, Lipe, quem você acha? Uns vezes você e uns vezes o pai. Metade, metade? Uhum. Aí, gente, metade. E você, Josh, você acha que eu sou mais do que o seu pai? Yeah. Joshua! Essa é polêmica. Quem é mais menino raiz? Qual gosta mais de vir para o Brasil? Quem é o mais raiz? Quem é o menos Nutella? Eu. Não, aqui não tem Nutella. O Felipe não. Tava com medo de tirar leite. Você lembra? Eu tenho um vídeo aqui. O que você acha, Lipe? Ele é o mais... O quê? O mais raiz? Uhum. Você é o mais Nutella? Hã? Uhum. Não. Quem gosta mais de ir pro Brasil? Eu. Os dois? Eu. Os dois amam o Brasil, né, filho? Você não amou? Então. Os dois é metade Nutella, metade raiz. George tem umas coisas que é Nutella também. O Anthony. Go, Lipe. Meu filho, anda com o bezerrinho que é mamar. Bezerrinho tá. Lipe, quanto tempo você demorou pra conseguir pegar no peito da vaca? Uns minutos. Lipe, até Bianca. Ai, gente, esse dia foi engraçado demais. O Felipe fazendo vômito. Lipe, it's not at you. Lipe wants to eat. Esse dia foi engraçado, hein, Felipe? Uhum. Você se divertiu muito? Yeah. Ai. Olha, Lipe. Qual a matéria favorita de vocês? Science. Ciências? Oh, eu amo ciências. Josh. Qual a matéria favorita de vocês? Josh é... Biologia. Josh. A sua é biologia? Uhum. Josh, biologia. Felipe, ciências. E a sua, Zé? A minha é matemática. A minha, acho que era ciências também. Ciências e a... E qual que você menos gosta, Lipe? Matemática. Calma. E você, Josh? Qual menos favorita? Inglês. Inglês? Qual a melhor parte das escolas americanas? Lanche. O horário do lanche? Yep. É, Lipe? Uhum. E a comida da escola é gostosa? Gente, já tem uns 2 anos que o Felipe ele não gosta da comida da escola. Ele leva marmita todos os dias. O que que serve na sua escola de lanche, Lipe? Sanduíche, pizza. Tipo, tem hambúrguer? Uhum. Hambúrgueres. Tem dia que é pizza. Uhum. Que mais? Nachos. Tem que mais? Macaron e cheese? Sometimes. Que mais?
Igual, sabe o pão do Olive Garden? Sei. Mas tem queijo. Ah, que delícia. Chicken nuggets também? Uhum. Uau! E na sua, Josh, também? Pizza. Só pizza. Só pizza, Josh, na sua escola? Todo dia pizza. Nossa, eu enjoe. Ô, louco. Mas você come pizza todo dia, porque você não leva comida. É, mas eu ponho molho de pimenta e maionese e fica bom. Nossa, todo meu Deus, eu não sabia que era todo dia pizza, não, hein? Mesma coisa, todo dia? Algumas vezes tem outras opções também. Ah, bom, mas quais as opções que tem lá na sua? Hambúrguer. Que mais? Cheeseburger. Mas tipo assim, 3 dias na semana é pizza e 1 dia hambúrguer, outro dia... Não, é pizza todo dia. Ah. E daí algumas vezes tem hambúrguer que você pode escolher. Igual os dois. Hambúrguer ou pizza. Ah, ok. Então pizza é todo dia. Uhum. Aí também tem outras coisas. Uhum. Ah, então tá bom, meu filho. Ah, achei que era só pizza. Libi, você tem ciúmes da sua mãe ou do seu pai? Aqui em casa, meus filhos são ciumentos. Não? Zero ciúmes. Não. Nem da mamãe, nem do papai. Não. Ele tem ciúme do Zé. Ele tem ciúme de você, Zé? Uhum. Sério, Libi? Sem perguntas, um elogio, vocês são muito lindos. Tia Leila. Fala, obrigado. Obrigado. Obrigado, beijo, tia Leila. Manda beijo, beijo pra tia Leila, Josh. Beijo, tia Leila. É brasileiro. Brasileiro. E você, Josh? Brasileiro. Brasileira comida. Ganhou. Comida brasileira ou americana? Brasileira. Nem compara, gente, que eles jamais que eles vão deixar de comer uma comidinha brasileira para comer uma americana. Uma das perguntas mais perguntadas na caixinha de hoje é essa. Josh namora Fábio Landim? Não, nós são bons amigos. São apenas bons amigos, gente. Muito amigos. Olha essa pros dois. Os meninos já têm algum crush? Ainda não? E você, Josh? Não. Uma crushzinha? Nada ainda? Nada ainda, Lipe? Good job, guys. Só estudar. Parabéns. Vocês estão na idade de pensar em estudar. Né? Pensar no futuro. Só estudar, estudar, estudar. Deixa crush lá pros 20 anos. 25. Vai, que me acha? 25, 30. Ouvi dizer que os americanos gostam de beber leite. Que é isso? Refeições. Refeições, vocês também? Que é refeições? Ah, tipo no almoço, na janta. Vocês bebem leite comendo pizza? Não. Coca. Quando tá comendo pastel, bebe leite? Não. Quando tá jantando, bebe leite? Não. Você conhece alguém, um amigo seu que bebe leite comendo pizza? Só com cereal. Conheço. Você conhece o Joe de verdade? Uhum. O Joe? Não, mas olha, lá no Brasil tem gente que come tomando café. Café eu já vi. Pizza com café? Pizza com leite. Eu já vi gente comendo arroz, feijão e tomando café, ao invés de beber um suco, sabe? Leite nunca vi, não. Leiam, meninos. Pretende arrumar uma nora brasileira para a minha? O que vocês acham? Vocês vão me dar uma nora brasileira? Não, ou americana? Não sei. Só o tempo dirá, né? Só Deus que sabe. Oh, gracinha. Sendo uma moça boa, por mim, tanto faz. Né? É.
Oh, Josh! A filha dela é doida no Josh. Essa é pro Lipe. Quais seus planos para a universidade? E você se imagina morando longe? Não. Não imagina morando longe da minha família. Que lindo, filho. Eu também não quero que você vá morar longe, não, tá? Uhum. Vai procurar uma escola, uma faculdade pertinho de nós. Tá? Lindeza.